Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim. Jornal cheio de notícias até o fim, edição 1841 de hoje. Não, 1843 de hoje. Terça-feira, 10 de janeiro de 2012, vamos às manchetes. Só a educação vai receber o abono de férias hoje. INSS vai pagar atrasados a mais 168 mil aposentados. Você vai saber a respeito da nova musa do Salgueiro. Vânia Flor tem 104 quilos. Barranco só terra 20. Você vai saber a respeito do que aconteceu na cidade de Sapucaia, na região do Médio Paraíba. Estas outras notícias de capa de dia você vai saber junto com algumas notícias do site Afuxico e com uma notícia do protetorsfilhos.com. Todo mundo tem um dia da sorte. Você pode ganhar um AP mobiliado e mais de 90 prêmios. É a promoção do dia da sorte no seu Jornal Dia. São muito mais chances de ganhar. Detalhes nas páginas 2, 10 e 52 do seu Jornal Dia. E hoje tem selo da promoção do dia da sorte, viu? Tem. Promoção do dia da sorte no seu Jornal Dia. Como o Rio gosta de ver. O Jornal do Domingo começa. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidra Mais. Uma experiência inesquecível. Quem quer um Hareburger? Conheça o Ministério Internacional Crescendo em Graça, o Governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003.
E o telefone é o teleoperador 21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7h30 da noite e domingo às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Piadinha. O músico mais educado. Por que o Steven Harris, do Iron Maiden, é o músico mais educado que existe? Não sabe? Porque ele toca baixo para não incomodar os vizinhos. As notícias, por favor. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. INSS vai pagar atrasados a mais 168 mil aposentados. Segurados estão na lista de pagamento administrativo sobre a revisão do teto previdenciário. Outros 2.788 benefícios em análise poderão ser incluídos. Na página 23 do dia, saiba se você está na relação de beneficiários e veja o calendário com as datas de pagamento. Na página 26 do dia, só a educação vai receber o abono de férias hoje. Restante dos servidores estaduais terá o adicional com atraso até sexta-feira. Barranco Soterra 20. Deslizamento de terra deixou pelo menos 8 mortos em Sapucaia, na região do Médio Paraíba. Bombeiros continuam as buscas por outros 12 moradores desaparecidos. Forte chuva também danificou 8 casas. Mais de 12 mil pessoas foram obrigadas a abandonar seus imóveis em todo o estado do Rio. Na página 6 do dia, a nova musa do Salgueiro. A notícia do Barranco está nas páginas 4 e 5 do dia, tá, gente? Na página 6 do dia, a nova musa do Salgueiro. Vânia Flor tem 104 quilos e roubou a cena na feijoada da escola com muito samba no pé. Nas páginas 36 e 37, gol de Neymar no Flamengo, eleito o mais bonito de 2011. Messi é o craque. O técnico japonês da seleção feminina foi eleito melhor técnico, né? Não sei se só da seleção feminina, mas enfim... E uma jogadora de futebol do Japão foi eleita a melhor do ano de 2011. A melhor jogadora de futebol de 2011. Desbancando até a Marta, que lutava pelo Penta ou pelo Hexa. Alguma coisa assim. Na página 40, na sessão de AD, Big Brother estreia hoje e já tem nova sister, a louraça Fabiana Teixeira. Ela que entrou no lugar da Fernanda Girão. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Continua o encobrimento do Vaticano a sacerdotes pedófilos. Holanda. Foi suspensa a investigação de um ex-bispo holandês acusado de abuso sexual. O bispo acusado vive agora tranquilo
e o seu destino e aproveitando a vida em seu país natal. Em 2009, o Papa Bento XVI o passou ao retiro por motivos de saúde. Uma das quatro paredes que ocultavam estes miseráveis. Argumenta-se que não existem provas que justifiquem um julgamento. Que provas não existissem se todas já seguramente foram minuciosamente destruídas, ocultadas ou cobertas com ameaças às vítimas? Por isso, caso encerrado. Diz o texto da notícia. O Ministério Público da cidade holandesa de Arnhem não prosseguirá a investigação sobre os abusos sexuais cometidos por um ex-bispo holandês em Quênia. Segundo os promotores, não existem suspeitas concretas nem indícios que permitam abrir uma investigação penal. É tanto dinheiro e poder que tem esta organização criminosa que seus membros se tornam pouco menos que intocáveis. Tem um mal impregnado em suas batinas como o óxido e a corrosão agarrada aos destroços no fundo do mar. A crueldade que exerce encobre a injustiça e a maldade que apresenta. Só elimina o duro cinzel da enfermidade, da velhice ou da morte. O pó da terra cobrirá sua memória e o formol dos necrotéis perfumará sua memória. Um coro de vozes que foram suas vítimas gritará muito em breve. Acabou! A rameira está morta! E agora, as notícias do site O Fuxico. Zezé de Camargo visita a filha Vanessa e o neto na maternidade. Cantor foi conhecer o neto recém-nascido. O cantor sertanejo Zezé de Camargo foi à maternidade Promatre, localizada em São Paulo, visitar sua filha Vanessa, que deu à luz o filho José Marcos, filho da união com Marcos Buares, na última quinta-feira, dia 5. Zezé foi conhecer o netinho, que com certeza trará muitas alegrias a toda a família. O cantor encarou as lentes dos paparazzi. Zezé de Camargo, feliz demais, é lindo meu netinho. O vovô orgulhoso comentou o nascimento do filho de Vanessa no Twitter. Zezé de Camargo não está se aguentando de tanta felicidade pelo nascimento do netinho José Marcos, filho de Vanessa. Assim que deixou a maternidade Promatre, em São Paulo, na madrugada desta sexta-feira, dia 6, o cantor fez questão de compartilhar em seu Twitter a alegria que está sentindo agora que se tornou vovô. Feliz demais. É lindo, meu netinho. Obrigado a todo mundo que torceu com a gente. Zezé de Camargo, escreveu. José Marcos é o primeiro neto de Zezé e nasceu por volta das 4 horas da tarde, quinta-feira, dia 5, pesando 3.600 quilos. Na maternidade, a cantora estava acompanhada do marido Marcos Buares e do pai. Não foi só a Zezé que usou o Twitter para comemorar o nascimento de José Marcos. Marcos Buares também fez questão de compartilhar sua felicidade pelo nascimento do filho na rede social. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Obrigado pelas mensagens e toda a energia positiva. JM, que é o José Marcos, postou. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Esposa publica uma foto de Patrick Swayze antes de sua morte. O ator foi fotografado por Liza Minnelli Swayze, dormindo ao lado do gato da família. Liza Minnelli Swayze, viúva de Patrick Swayze, publicou a última foto do marido antes dele morrer, após uma dura batalha contra o câncer de pâncreas. A imagem faz parte de uma coleção fotográfica que ela incluiu em seu último livro, Worth Fighting For, onde confessa como ambos enfrentaram um triste diagnóstico da doença após os primeiros exames, passando por recaídas melhores até a morte do ator, em 14 de setembro de 2009. Em uma das suas fotos publicadas, o ator de Dirty Dancing aparece dormindo, bastante abatido e sem cabelo, resultado das duas sessões de quimioterapia ao lado de um gato. Sobre o livro, Liza comentou em entrevista ao jornal USA Today, no livro me lembro dos estados de ânimo pelos quais meu marido passou durante sua doença, já que durante semanas ele não era capaz nem de se levantar da cama, e logo após iniciava períodos de intensa atividade que surpreendia toda a família, incluindo petições de último minuto dignos de uma estrela, contou. A mulher de 55 anos afirma que não foi nada fácil lidar com a doença, mas assegura. Confesso que meus sentimentos penduraram até a sua morte, porque ele foi, desde a minha juventude, o único amor de minha vida. Muito obrigado e até amanhã com mais sessão com mais Jornal André Amorim. Fui!